Thank you.
Que momento maravilhoso. Pirei com essa aqui, cara. É? Foi forte. Foi. Muito, muito legal. Que mudar. Ficou todo mundo nós quatro, então é tristeza de nós quatro. Gente, eu estou aqui hoje com Maurício Einhorn. Para mim é uma honra incrível, é um dos músicos mais importantes de toda a história da música brasileira, com certeza. E é uma honra enorme ter você aqui, cara, que além de esse super músico, eu tenho o privilégio de ser seu amigo, de curtir as tuas piadas. Cachim Blues. Cachim Blues. Paulo Moura. É. E é uma honra para mim e uma gratidão imensa você estar me dando essa oportunidade de convívio com os contemporâneos, amigos ou não, mas pessoal que gosta de música, é, como nós. Talvez mais que nós. Não sei, acho que... Mas esse programa hoje é um programa diferente, porque a gente tem convidados aqui hoje. A gente teve o Magnus Lindgren tocando o clarinete e teve o Leonardo Mendes tocando a gaita. O Leonardo é um pupilo, né? Um aluno do Maurício, e veio aqui para fazer, para ilustrar, né? Igual o Magnus, a gente está fazendo como uma homenagem aqui ao Maurício, tocando as músicas do Maurício, que são lindas. E o Maurício está numa fase um pouco fôlego, né, Maurício? Então... Estou atravessando uma fase de que preciso ter superação, que é com a saúde, que preciso de operar uma válvula do coração. E o Leonardo, meu aluno mais disciplinado, muito amigo, esse me dá uma honra muito grande, você está vendo, né? Pô, maravilhoso. E aí eu estou dividindo essa honra com meu parceiro lá no céu, que é o Arnaldo Costa, que motivou essas obras que eu compus com ele. Foi o maior, sem diminuir nenhum parceiro, mas ele foi o parceiro, irmão, parceiro, um achado, né? Quando a gente acha uma pessoa com afinidade total e que conhece a gente, a forma... A gente conhece também quando há uma afinidade, a gente pensa uma frase e é uma telepatia. Você conhece, sabe como é isso. Música a coisa da telepatia na música é real. É chocante. É chocante. É chocante. Tem gente que com o olhar... Na outra, ela capta o que a pessoa queria dizer, às vezes com poucas palavras, ou com nenhuma, só com olhar. É impressionante isso. Impressionante. E quando havia sintonia total desde o início, a gente... Posso falar um pouco? Fala tudo. Para ilustrar a amizade com o Arnaldo, eu conheci o Arnaldo em 61, na casa de uma amiga chamada Climene, que era casada com um colega meu do colégio Liceu Franco Brasileiro, na rua Laranjeiras 15, ali no Largo Machado. E esse amigo era um pintor sui generis, pedia a pessoa para tocar um violão, um sax, o que fosse, ele desandava a pintar. Se não houvesse música, ele não pintava. Eu conheci o Arnaldo na casa dessa Climene. E lá estava também o João Gilberto. João Gilberto já tinha gravado em 58 o primeiro LP com Tom Jobim ao piano, etc. Chega de saudade. É isso aí. Essa reunião foi em 61. O João Gilberto ainda estava por aqui. Depois é que ele ficou mais lá e estourou mesmo. E nessa reunião, um detalhe curioso é que o João Gilberto era mais perfeccionista das pessoas que eu conhecia. E não ligava que isso era um ensaio, era a marca do João. Então ele começava, quer tocar comigo, umazinha, Maurício? Vamos lá. Corcovado, você conhece? Conheço. Não é um defeito, é uma virtude.
tem de fazer assim. Espera aí, peraí. Eu errei uma coisinha, peraí. Volta ao início. Daí a 15 minutos ele já voltou 8 vezes no começo. Não chegava nem no meio da primeira parte, o Corcovado. E eu assim eu conheci o João Gilberto. Depois eu pedi licença e me lembrei que tinha um compromisso que não tinha. E fui para casa porque eu não aguentei mais o Corcovado. Diz que o gato dele pulou da janela, né? Bom, são histórias, folclóricas. É, mas eu não sei se é verdade. Você é um dos Bossa Nova, você é um dos caras da Bossa Nova. Eu sou anterior, né? Eu comecei gaita em 37, meu pai e minha mãe tocando, eu pedi, fiz choradeira, chantageei, até ganhei uma gaita. E com 12 anos eu ganhei uma gaita cromática, com sustenidos, bemóis. Ah. Aí, o que eu fiz? Eu peguei as músicas que tinham menos acidentes para aprender. Uhum. Mas com 5 anos fui pro banheiro, só saí de lá quando parecia uma décima parte de Jô Suzana. Você queria tocar no banheiro por causa da acústica? É. Ah. Era o estúdio, o reverb, primeiro estúdio. Reverb. Não era esse estúdio aqui, mas tinha um reverb, exatamente. Uhum. E se eu pedir um reverb hoje com a tecnologia, você me dá, eu sei que dá. Não é? Claro. Tem tudo aí. É. O pessoal da equipe da família aí, nossa mãe. Bom, com 5 anos. Aí com 12 anos eu peguei essa gaita, comecei a tocar My Devotion. Foi a gaita que eu fui pegar, a gaita com sustenido, que para mim era um piano com as pretas. Porque até então eu só tinha gaita sem sustenido. Então eu fazia o sustenido, a gaita já alemã, facilitava você fazer um bemol na gaita se teu ouvido acusasse, por exemplo. Eu fazia assim, mas era irritante o som, porque era um som desafinado. Eu apertava a nota, estrangulava ela. Por exemplo, dó, dó. Eu queria um dó sustenido, eu pegava a nota de ré, ré, e fazia o ré baixar meio. Ré, ré. Aí eu dei uma aula de música para mim mesmo. Quer dizer, já sabia como descobrir um sustenido. Agora, é uma ferramenta artesanal. Aí eu ganhei uma gaita com 12, 13 anos de idade, uma suíça, até era Torrens, nem era alemã. Aí peguei, fui pegar o My Devotion. Tá, aí que essa deve ser essa chave aí. Pá, existe a nota aí, não tem que produzi-la. Tarira, só daí é meia hora que tem outra. Larira, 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 outra. Isso é aula de música que eu dei para mim mesmo. Pois é, e que horas que você decidiu ser músico de verdade? Havia não só interesse em mostrar música própria para os colegas da Bossa Nova e antes, a gente tinha essa espontaneidade mesmo, como também os conjuntos que se formavam de gaitas visitavam outros. Ah. E eu fui levado por um desses conjuntos para o Brazilian Rascals, que era profissional, que já fazia programas aí, era um quinteto. E você toca e tal. Minha mãe foi comprar um sapato na sapataria de São Luís, no Catete, e disse, queria ver um sapato para o Maurício, meu filho. Foi, eu tinha 15 anos. 47. O outro Catete, 300. Aí ele não merece não, porque ele não quer nada com estudo, só pensa em gaita. Ah, é? Me empresta seu filho aqui. Aí me levou para um balcão com a caixa registradora prateada, com a manivela ainda. E debaixo tinha dois gavetões, dessa altura cada gaveta, tinha 50 gaitas lá dentro. Nós temos um conjunto de gaitas. Meu pai é o dono da sapataria, eu tenho meu irmão, nós tocamos gaita aqui. Você quer vir assistir? Olha! Você gosta de gaita? Ah, rapaz! Você toca? Toco. Aí eu fazia um...
não era jazz, eu fazia o floreado. E eles me deram até um apelido, Caboclo Enfeitador, que eu fazia firulas, assim. Tipo, parece, para quem não entende, que eu estou enchendo linguiça, mas tudo adequado, eu tinha ouvido, né? Eu, por exemplo, ele solava o som. E eu fazia. Tudo certo aí. Aí eu já fazia. E procurando as notas que o acorde de violão cabia. Isso, cara, pô, vem aqui, pô, vem tocar com a gente. Aí eu fiquei fazendo isso. Aí eles me levaram para um conjunto brasileiro, Arrascos, na rua do Globo, do jornal Globo, na rua de Santana. Eles tinham uma tinturaria, o pai deles, desse conjunto, tinha uma tinturaria lá, e me levaram lá dentro, me apresentaram, eu toquei com eles. Mas eu não tocava bem ainda para integrar o conjunto, eu era amador mesmo. Vocês viajam, eu quero assistir vocês e tal. Então vamos a Volta Redonda. Aí eu viajei com eles, só para aprender e curtir, né? Então tudo isso aí faz parte da tua formação, né? Do meu currículo, da minha história. E o jazz, cara? Como é que chegou o jazz na tua vida? Porque você tem uma influência. Com 13 anos em Friburgo. Havia um professor lá que depois viria a ser meu professor aos 16, 3 anos depois, no Colégio Andrews. Se ouviu Bing Crosby, 78 rotações, com duas músicas. 78 era aquele disco quebrado. Yeah. Do lado era Solamente Una Vez, You Belong to My Heart, em inglês. E do outro lado era Bahia, na Baixa de Sapateiro, do Ari Barroso. Ele cantando as duas. Eu tenho até esse disco 78 gravado lá, porque eu depois corri atrás para comprar e tal. Porque gostar de coisa coerente, o jazz principalmente, onde o cara precisa de uma disciplina para aprender algo nesse terreno, sem o que, não basta querer. Aí o cara quer, mas não nasceu para isso. Então ele vai ver e como não entende, ele não gosta. Quando ele gosta? Ele gosta quando ele entende a harmonia, mesmo que demore a dar uma palhinha. Um bom músico, ele dá pano para a manga para o seu ego. Por exemplo, eu não posso tocar muito, mas só um pequenino exemplo. Ele dá uma pista de onde é que ele está. Aí o músico, agora eu vou aprender a acompanhar a música para, se ele não der aquela pista naquela hora, pelo menos já venho e vou conferir em algum lugar, a harmonia vai dar certo. Isso é o músico investigador. Você consegue seguir, né? Investigador. Então, por exemplo, o cara começa a tocar assim. Ele está tocando a Embrace for You, não está citando, ele está dando. Entendeu? Ele fez isso para mim e outros que não sabem jazz. Esse é o bom músico, porque só dá vazão para o ego dele, ele é um egoísta. Claro. Né? Ele está tocando para um público heterogêneo, ele tem que pensar nos que querem saber o que, que tem de especial na música de jazz. O que está acontecendo? O Maurício me procurou. Para escrever? Me procurou e falou, Nelson, eu tenho aqui umas músicas de 40 anos atrás, né? Não. De quanto tempo atrás? 50. 50 anos. É, 62 são... 50 anos. 38 mais 15? 53 anos. É. Tem 50. Essas músicas aqui de 53 anos atrás, inéditas. Ele morreu aos 15?
por aí. Com o Arnaldo. Como chama? Desculpa. Com Arnaldo Costa. Arnaldo Paixão Costa. Da, com a, Paixão é, da Costa. Com o Arnaldo Costa. E aí o Maurício falou assim: pô, Nelson, você de repente me ajudava a botar isso aqui na partitura e tal. Eu falei: ah, deixa eu ouvir aí, Maurício. Cheguei na casa do Maurício, ele me mostrou. Ele tinha umas fitas que ele passou para um CD, né? E aí aquelas gravações assim. Tão péssimas as gravações. É difícil de ouvir o acorde, difícil de ouvir a nota, né? Eu peguei e transcrevi as músicas, né? Que para mim é uma honra danada ter feito esse trabalho. Espero poder fazer várias. Você é muito gentil. Outras. E a gente está tendo o prazer hoje de fazer essas músicas aqui nesse programa, né? Então vou chamar aqui o Léo, que vai fazer com a gente, o Leonardo Mendes, que vai fazer aqui algumas músicas com a gente. Duas desse disco. Ótimo. Que a gente fez agora. Vem cá, Léo. Thank you.